comunicação. E depois também a senhora doutora Rosa Reis Marques, enquanto presidente da Administração Regional de Saúde do Centro e, portanto, e conhecedora destes aspectos mais particular, mais especificamente ligados aos problemas, digamos, sanitários da pandemia. E porque tem a interseção deles com alguns dos temas de que se fala relativamente à proteção de dados. E, portanto, sem mais delongas, enfim, agradecia especialmente, agradecia a todos, naturalmente, a amabilidade que tiveram, a gentileza que tiveram em estar aqui nesta sessão de abertura, e queria fazer um agradecimento, enfim, nesta parte da apresentação, um agradecimento ao Pedro Santos Azevedo, que, na verdade, nos ajudou a formatar, quando digo nos, é à direção do IJC, que além da minha pessoa estará representada hoje na conferência pela minha colega doutora Paula Veiga, mas, portanto, que nos dizia que, Pedro Santos Azevedo, que nos ajudou a formatar aqui o curso, portanto, não apenas a sessão de abertura, mas, sobretudo, o curso que se vai seguir a partir de amanhã, a partir de hoje, mas, enfim, mas a partir de amanhã em modo fechado, diria assim. E, portanto, dava a palavra, com o um agradecimento reiterado, ao Dr. Francisco Azevedo e Silva, da Entidade Reguladora da Comunicação, para nos dizer aqui o que lhe vai na alma sobre o tema da proteção de dados e a pandemia do Covid-19 e a Entidade Reguladora da Comunicação Não é Social fácil. no meio disto. Muito bem, muito obrigado, Sr. Doutor. Então, se faz favor. Sr. Professor, iniciou já ou Sim, se faz é? favor, podia iniciar já a sessão. Sim. Enfim, é uma sessão de abertura com uma intervenção, digamos, substancial, digamos assim. Enfim, os senhores são nossos convidados e fazem a vossas intervenções como acharem melhor. Portanto, não há aqui grandes regras. Portanto, dava-lhe a palavra e com o agradecimento, então, reiterado. Muito obrigado, muito obrigado. Então, excelentíssimo senhor vice-reitor da Universidade de Coimbra, professor doutor João Calvão da Silva, excelentíssimo senhor presidente do Instituto de Jurídica e Comunicação, senhor professor doutor Pedro Costa Gonçalves, ilustres oradores, a todos os presentes. Começo com uma palavra de agradecimento à Universidade de Coimbra, na pessoa do senhor professor doutor João Nuno Calvão da Silva, por este convite que muito me honra. Agradeço igualmente à Faculdade de Direito e ao Instituto Jurídico da Comunicação, Sr. Professor Dr. Pedro Costa Gonçalves, este convite. O Instituto Jurídico da Comunicação é já um ponto de referência em qualidade e inovação, certamente no direito, onde não me atrevo a avaliar, e indiscutivelmente na ligação do direito à comunicação. É por isso uma honra e enorme gosto de regressar a esta sala, agora em modo virtual, que então conheci pelo atencioso convite do Sr. Professor Dr. João Calvão da Silva, na altura. Falar da proteção de dados na atual situação de pandemia é um desafio complexo para quem não é de direito, nem tem qualquer desempenho na saúde, o que acentua a minha convicção na dificuldade em corresponder ao convite do IJC. É verdade que a informação desempenha, nestes momentos de crise, um papel ainda mais relevante, acrescendo a necessidade de rigor. E este é tanto maior quanto mais eficaz for o acesso às fontes de informação. Em matéria de proteção de dados, é pedido à entidade reguladora da comunicação social um duplo compromisso ou responsabilidade. Por um lado, como entidade pública que é, tem por obrigação respeitar os preceitos instituídos pela Lei de Proteção de Dados Pessoais, seja na sua normal atividade de divulgação de informações, seja em resposta a pedidos feitos ao abrigo do regime de acesso aos documentos administrativos. Por outro lado, tem como atribuição assegurar o livre exercício do direito à informação e à liberdade de imprensa, conforme consta dos seus estatutos, assegurando a proteção dos direitos de personalidade individuais, sempre que os mesmos estejam em causa no âmbito da prestação de serviços de conteúdos de comunicação social. Ou seja, a conjugação de interesses é explícita. Isso mesmo está também salvaguardado na Lei de Proteção de Dados Pessoais, ao afirmar que a proteção de dados pessoais não prejudica, e cito, o exercício da liberdade de expressão, informação e imprensa, incluindo o tratamento de dados para fins jornalísticos e para fins de expressão académica, artística ou literária. Acrescentando, contudo,
O exercício da liberdade de informação, especialmente quando revela dados pessoais, deve respeitar o princípio da dignidade da pessoa humana, previsto na Constituição da República Portuguesa, bem como os direitos de personalidade, aí consagrados e na restante legislação nacional. Ou seja, os princípios estabelecidos num e noutro âmbito em nada conflituam. O próprio Estatuto do Jornalista dispõe que o direito de acesso às fontes de informação não abrange os dados pessoais que não sejam públicos dos documentos nominativos relativos a terceiros. Não significa isto a inexistência de tensões entre o exercício de informar e a consideração da, sendo mais assertivo, privacidade individual. Essas tensões existirão sempre, como aliás se intui da própria Lei de Proteção de Dados, ao sentir a necessidade de referir expressamente que a liberdade de expressão não legitima a divulgação de dados pessoais como moradas e contactos. E o confronto vai, obviamente, muito além deste pormenor, que é relevante, e tem como atores ativos quem exerce a atividade de informar e também quem tem o dever de prestar informação. Faço aqui um parênteses, independentemente da atual situação de pandemia, existe uma tensão sempre latente entre o dever de informar e a privacidade da figura pública. Questão que o direito e também a Lei de Proteção de Dados Pessoais não resolve. Ajuda a encontrar a decisão mais acertada para cada caso, ou não impedir a divulgação de dados pessoais que, e cito, sejam de conhecimento generalizado. O conceito de conhecimento generalizado, quando está em causa uma figura pública, tem aqui, contudo, uma tal amplitude que nos remete para a ética no exercício do dever de informar. Isto é, em que medida a divulgação de dados pessoais é relevante para a notícia, para o interesse público, para o rigor da informação. Ou se, pelo contrário, a divulgação desses dados nada acrescenta, em nada contribui para o interesse público. A malha é aqui fina e nem sempre evita o sensacionalismo. Mas não pode, sob pretexto algum, invocar-se o receio deste, do sensacionalismo, como argumento para qualquer tipo de restrição a informar. A privacidade cede aqui ao interesse público. Encerrando este parênteses, os momentos de crise, como o que atualmente vivemos, são naturalmente propícios ao adensar dessas tensões, dada a maior premência de quem exerce a atividade de informar e as cautelas acrescidas dos poderes estabelecidos em disponibilizar, como é sua obrigação, essas informações. E as considerações destes últimos podem ser várias. Desde falar a uma só voz para que a informação seja correta, do ponto de vista dessa instituição, evidentemente, até à necessidade de prevenir eventuais ondas de pânico. Ou qualquer outra considerada boa intenção que norteie a atitude de contenção na divulgação de dados. É um travão a que outras instituições, igualmente responsáveis, prestem informação ou que esses dados estejam acessíveis através de outras fontes a jornalistas, mas também, por exemplo, estando nós numa universidade, a investigadores. Isto é, nas situações de crise, em especial as que contrapõem o medo, como é o caso do momento que atravessamos, à restrição de direitos, há a tentação de privilegiar esta última. As restrições tomam corpo em momentos como este, tendo como única sustentação o receio, nomeadamente, de informar abertamente. Pelo que dissemos logo de início, ficou claro que este travão não está na legislação portuguesa sobre a proteção de dados pessoais. Mas a interpretação que em certos momentos é dela feita leva a um corte efetivo no acesso à informação. Demos exemplos concretos. Algumas autarquias terão optado no início do estado de emergência pela comunicação através das redes sociais sem lugar a perguntas de jornalistas. O motivo seria a proteção de dados por possível identificação de doentes. Por idêntico motivo, assistimos a uma polémica sobre a não disponibilização do número de casos por parte de algumas instituições, ou ainda a queixas de profissionais. Em nenhum destes casos, salvo melhor entendimento, a Lei de Proteção de Dados Pessoais dá cobertura. A verdade é que também nenhum deles se arrastou sem solução. De igual modo, julgo poder dizer que, do lado de quem procura a informação, no cumprimento do dever de informar, que o seu exercício neste período foi francamente positivo.
A conjugação de esforços tem sido evidentemente do lado de quem dispõe de informação e do lado de quem exerce o dever de informar. Vivemos, contudo, numa situação atípica, ou seja, uma crise diferente, que afetou todos. Os receios e os objetivos tornaram-se comuns. Uma crise que uniu para ultrapassar a doença, que foi a prioridade quase exclusiva. Numa avaliação que apenas a mim me compromete, considero que isso levou, naturalmente, a um período marcado pelo unanimismo, uma espécie de intervalo crítico. Mas, como todos sabemos, e a universidade melhor que ninguém, só o confronto de ideias é próprio de uma sociedade aberta em busca de conhecimento. E, para lá desta pandemia, o que há a fazer na proteção de dados pessoais é um trabalho interminável. Não tanto no que respeita à comunicação social, mas sim, por exemplo, ao uso e abuso de algoritmos, agora que somos obrigados a uma complacente autorização para navegar na internet. E eles estão também na saúde, onde o uso de dados é matéria de extrema sensibilidade. Mas esse é assunto que deixo para quem sabe. Muito obrigado. Muito obrigado pela sua intervenção, Dr. Pedro Costa Gonçalves. Aliás, o professor Dr. Pedro Costa Gonçalves teve de sair, portanto, cabe-me a mim agradecer. Eu, sem desprimor para os colegas, eu gosto sempre de ouvir não juristas, porque ouvimos muitos juristas, e é sempre bom ter também, sem desprimor naturalmente, para cada um dos outros convidados. Dizer também o olá à doutora Paula Veiga, à professora Paula Veiga, porque há bocadinho a pessoa na parte vai também estar no debate. E agora dar as boas-vindas à doutora Rosa Reis Marques e agradecer muito, vai falar no fundo como presidente da ARS do Centro e agradecia muito a sua presença e dava-lhe a palavra. Eu creio que está sem microfone. Eu vou... Não, o problema é meu. Já ativei. Para. Ok, agora sim. Tá. Eu tenho que ativar o seu microfone, a culpa é minha. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, quero agradecer ao Sr. Vice-Reitor, professor Dr. João Nuno Calvão da Silva, e ao Instituto Jurídico da Comunicação da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra para o amável convite para estar presente e dar testemunho da relevância e oportunidade deste curso de atualização num contexto de pandemia. E eu tenho um curso de Direito, mas é muito antigo, não se preocupe. E, portanto, as questões são reais. Nós precisamos, inclusivamente, de ajuda. Mesmo os dirigentes, a começar por mim, e os profissionais de saúde, nomeadamente os médicos de saúde pública, que desempenham as funções da autoridade de saúde, carecem de informação e orientações para acautelar o rigoroso cumprimento das obrigações deontológicas e, sobretudo, legais, que lhes cumpre respeitar pelo regime jurídico da proteção de dados. E esta pandemia muito, muito repentina, muito contagiosa, muito exigente, levou a que as pessoas muitas vezes continuam a sentir insegurança e pouco tempo para lidar com os assuntos. E porque isto é importante que todas as entidades indispensáveis no desempenho da sua missão de garantia da saúde e da proteção civil se abstenham de exercer pressão sobre os serviços e profissionais de saúde no que se refere, em concreto às autoridades locais e regionais, que, com o louvável fundamento da necessidade de proteger a saúde da comunidade e apoiar os cidadãos doentes ou infectados, frequentemente pressionam o setor da saúde para a divulgação da identificação dos casos confirmados. E juro-vos que é difícil, porque os argumentos são sempre exatamente de ajuda e de apoiar. Mas a exigência de dados de saúde detalhados com a identificação das pessoas infectadas cria, portanto, é evidente que os médicos sabem que não, sobretudo de saúde pública, que não podem fazer isso, mas isso exerce uma sobrecarga emocional num contexto de grande pressão sobre eles, que é bastante desgastante em termos pessoais e psicológicos.
E sobretudo quando há umas condições difíceis de trabalho que alguns, a maioria dos nossos médicos e nem nós passamos alguma vez por uma epidemia com esta exigência e com esta falta de conhecimento. Na região, portanto, neste contexto, e no nosso caso, da região de saúde centro, a maioria dos doentes Covid-19 são idosos e grandes dependentes ou deficientes, porque os lares e as unidades de cuidados a deficientes foram muito afetadas. E esta fragilidade ou a particular vulnerabilidade deve-nos fazer refletir sobre os direitos destas pessoas, porque esses foi os que conseguimos proteger menos se refletirmos. Mas isto acho que é um pensamento, e eu acho que além do mais nós temos que criar orientações sobre esta matéria, de como respeitar a vulnerabilidade e a fragilidade das pessoas, de forma a não divulgar dados pessoais e a sua identidade. E a progressiva abertura da economia e das atividades produtivas e sociais vai implicar necessariamente um acréscimo significativo de atividades de vigilância em saúde pública e, em termos gerais, o elevar da exigência por parte do Serviço Nacional de Saúde. Toda a gente neste momento convoca o Serviço Nacional de Saúde para saber como é que se abre a creche, como é que se abre o desconfina os lares, como é que se abre até o estádio de futebol ou não abre, portanto são N questões, como é que funcionam determinados estabelecimentos ou alguns tipos de estabelecimentos, e este conjunto de perguntas vai exigir um ajustamento da capacidade da rede de serviços da saúde à evolução da curva epidémica através de um planeamento de serviços permanente e de recursos que garanta a efetividade da resposta. Mas implica, sobretudo, um reforço das atividades de vigilância epidemiológica por parte das unidades de saúde pública e que são a primeira linha de defesa no contexto da pandemia de Covid-19. E, portanto, novos desafios e novos problemas na proteção de dados se vão avolumar, porque agora vamos também confrontar-nos e ter de acautelar a proteção de dados que passam pela saúde dos trabalhadores, quer do setor público, quer do setor privado, porque neste momento também já estamos a acompanhar a abertura das creches e com muito gosto, mas são sempre estamos sempre a acumular um conjunto de dados e no fundo temos que pegar nesses dados das pessoas e determinar a sua relevância, tanto em termos clínicos ou de saúde pública, como em termos investigacionais. E, portanto, ponderar a relevância, como é que se mantém ou não, como é que se vão processar estes dados e o destino final destes dados, sobretudo aqueles que têm e podem ser transformados em informação relevante. Porque intervir em saúde, e muito em particular em saúde pública, obriga a dispor de dados necessariamente de âmbito individual. Só assim os médicos de saúde pública conseguem detectar e quebrar cadeias de transmissão e identificar e pôr em quarentena contactos. Só assim os clínicos hospitalares e os cuidados primários podem assegurar a vigilância e acompanhamento clínico dos casos. E o contacto telefónico ou à distância, e portanto pôr diversos dados acerca das pessoas. Assegurar a proteção dos dados e garantir a sua utilização criteriosa é um reforço que o SNS precisa em termos de conhecimento, e por isso, para mim, este curso pode gerar alguma força motriz na divulgação, no aumento dos conhecimentos e das práticas de proteção de dados. É muito importante porque nós precisamos, eu penso que o setor da saúde precisa desse reforço, precisa de ajuda, não só para tratar as pessoas, mas para também cuidar de si e das suas responsabilidades por ter dados que
que sabe que tem que calcular, mas da melhor forma de lidar com as coisas. Era só isso e muito obrigada e bom trabalho para todos. Muito obrigado pela sua intervenção. Aliás, eu gostaria de agradecer quer ao doutor Francisco Azevedo e Silva, que nos brindou com a primeira, quer agora à doutora Rosa Reis Marques, tendo um bocadinho a parte da entidade reguladora da comunicação e a parte da Autoridade Regional da Saúde do Centro. E com isto passaríamos para a segunda fase. Eu não sei se o doutor Pedro Costa Gonçalves já está connosco. Já está connosco. Sim, senhor. Acabo de estar. Agradeço muito as intervenções anteriores. Tenho com pena minha não consegui estar presente, mas enfim, porque estou ao mesmo tempo numa outra reunião, enfim, peço imensa desculpa por isso. E a partir de agora em permanência, vou então dar início. Vamos então dar início à conferência de abertura. Deixem-me só antes de continuar, fazer uma referência aqui às perguntas várias que já temos, para no fundo, para dizer que eu vou tentar, depois, à medida que as senhoras professoras agora vão falar nas suas conferências, à medida que elas vão fazendo as suas intervenções, eu vou tentar fazer aqui um apanhado das perguntas e depois tentar colocar essas questões, que creio que serão, sobretudo, dirigidas às palestrantes, digamos, que se seguem, enfim, mas farei então isso depois na parte final. Dava então início à conferência, enfim, com agradecimento ao Dr. Francisco Azevedo e Silva e à Dra. Rosa Reis Marques pela participação nesta sessão de abertura, nesta sessão de abertura. E, portanto, passava então para a conferência, agradecia naturalmente à doutora Paula Veiga, que é minha colega da direção do IJC, portanto é um agradecimento in-house, não é? É um agradecimento caseiro, mas ainda assim que se impõe. E depois à professora Filipa Urbano Calvão, que, enfim, a professora, enfim, eu acho que dispensam apresentações, mas alguma coisa deve ser dito. A professora Paula Veiga é professora na Faculdade de Direito de Coimbra, é membro da direção do IJC, do Instituto de Comunicação, que está a organizar este evento, e é uma ilustre constitucionalista e, portanto, vai falar-nos certamente, digo eu, antecipo, numa perspectiva que também é uma perspectiva, digamos, de direitos fundamentais e de direito constitucional. Enfim, mas isso logo veremos, porque não houve nenhuma premier comigo para me explicar ou para me dizer o que é que ia, sobre como é que iria ser a sua intervenção. Depois a professora Filipa Urbano Calvão é uma amiga de muitos anos, que nos vai falar, que é presidente da Comissão Nacional de Proteção de Dados e, portanto, tem uma especial responsabilidade, mas também legitimidade para nos falar sobre este assunto. Tem sido a Comissão Nacional de Proteção de Dados, enfim, é uma entidade administrativa independente com uma intervenção conhecida, muitas vezes via polémica, de certa maneira, em muitos pontos, pela razão de ser, pela natureza do seu tipo de intervenção e pela sensibilidade de tratar de uma matéria tão relevante para a vida dos cidadãos como a proteção de dados e para a vida dos cidadãos e da administração e do Estado. E, portanto, também, e portanto, iremos então ouvir ouvir estas duas intervenções. Começava por dar a palavra à Paula Veiga. Enfim, nós não definimos tempos, mas, enfim, creio que 25 minutos, 30 minutos, enfim, um pouco mais, enfim, não temos tempo definido, deixo isso um pouco ao arbítrio prudente das senhoras doutoras que vão intervir a seguir, e passava então a palavra à Paula Veiga. Muito obrigado. Obrigadíssima, meu querido amigo Pedro Costa Gonçalves. Cumprimento todos, vou dispensar os cumprimentos institucionais porque eles já foram feitos, nomeadamente em nome do IGC,
E eu tinha preparado aqui uns slides que eu não sei se vão resultar bem. Portanto, nós vamos tentar experimentar. Se não resultarem, eu retiro os slides. Acho que podem resultar. Não sei se estão a ver. Sim. Muito bem. Consegue ver-se? Ótimo. Sim, bom, sim. A primeira... digamos, a primeira perplexidade em termos de direito constitucional, sobretudo para uma pessoa que estuda direito constitucional e as suas ligações com o mundo cosmopolita, é esta, é que nós estamos perante um vírus que é cosmopolita, mas se nós percebermos, e isso vai perceber-se da minha exposição, ou pelo menos vou tentar que se perceba, da minha exposição durante este breve momento em que falo, o vírus anula completamente as dimensões internacional e cosmopolita que nós tínhamos alcançado. E se é problemático que ele as anula, estou a pensar numa vertente um bocadinho mais política, nomeadamente com fechar fronteiras, etc., também anula em termos de proteção de dados. Neste sentido, percebe-se na Europa que, apesar de existirem algumas recomendações para que seja criada uma aplicação comum, os Estados não estão a fazer isso. Portanto, digamos que há aqui a ideia de um cosmopolitismo do vírus e depois as soluções têm que ser soluções nacionais. E para quem estuda direito constitucional global, isso é confuso desde logo. A primeira, digamos, mensagem que vos queria deixar é um pouco esta. São os pontos de partida para nós pensarmos nesta questão da pandemia, da proteção de dados no quadro de um Estado de Direito, que no fundo era isso, ou foi isso que me foi sugerido. Primeiro, a ideia de privacidade propriamente dita, e não só a ideia de privacidade, mas também a ideia de proteção de dados, são duas ideias que, no fundo, correspondem ao conteúdo essencial do Estado de Direito. E aqui nós estamos perante o direito à privacidade e à proteção de dados de que eu não vou falar em grande pormenor por uma questão de falta de legitimidade de quem me vai seguir, naturalmente, da minha amiga, professora doutora Filipa Calvão. Nós estamos aqui perante dois direitos que são simultaneamente reconhecidos como direitos fundamentais e como direitos humanos. No quadro internacional, portanto, no fundo, nós estamos perante direitos que, quer no quadro nacional, quer no quadro internacional, por via de convenções internacionais e que vigoram em Portugal, têm essas duas facetas. Não vou aqui entrar em pormenores de diferenciação destas duas categorias dogmáticas, porque, digamos, isso seria para um curso específico de Direito Constitucional. Depois, a ideia fundamental de uso, digamos, de algumas aplicações para poder monitorizar a epidemia, poder mitigá-la e poder antecipar a sua propagação, é uma ideia que se justifica naturalmente de acordo com o princípio geral do direito público, que é a questão de pensar que a proporcionalidade das medidas é diferente numa situação excepcional do que numa situação de normalidade. De resto, nós olhamos para o quadro constitucional e percebemos que aquilo que vigora numa situação de normalidade constitucional é diferente daquilo que vigora numa situação de excepcionalidade. Eu comecei por dizer, e acho que isso é importante, que eu estudo normalmente algumas interseções de outras culturas e de outras visões do mundo no direito constitucional. Isto é, eu não tenho uma visão de direito constitucional fechada num Estado nacional por si próprio, não é a visão atual. Ora bem, e o que é que se consegue perceber se nós olharmos para essas aplicações
que estão a ser imaginadas na Europa e que já foram imaginadas e usadas noutros quadrantes. É que nós, na Ásia, temos uma opção pelo rastreamento digital, claramente, portanto, há uma grande maioria de opção por rastreamento digital. Na Europa, a preferência foi para o distanciamento social, de resto, nós estamos aqui todos justamente por causa do distanciamento social. Ora bem, na base destas duas opções, que não são opções, reparem, não são opções de um estado em concreto, se nós olharmos no global, elas são opções, de facto, de regiões do mundo, nós temos diferentes concepções culturais. Temos uma concepção cultural muito mais assente na força estadual e no acreditar do coletivo na Ásia, do que na Europa, em que as questões da privacidade se colocam com outro, digamos, com outro ênfase. Quanto ao enquadramento europeu, eu não posso dissecar aqui todo o enquadramento europeu nesta matéria, nem me competiria, mais uma vez digo, tendo a professora doutora Filipa a falar depois, até porque podia ter algum disparate e depois ela podia dizer o que não estava correto. Bom, mas as ideias-chave são estas. Quando nós estamos a pensar em aplicações de rastreamento digital, estamos a pensar em aplicações em que seja possível anonimizar os dados, portanto os dados sejam agregados, sejam aplicações voluntárias, isto é, contrariamente àquilo que estávamos a ver que se passou, nomeadamente em vários países da Ásia, portanto aplicações voluntárias. Há uma grande ênfase em alguns documentos oficiais para a necessidade de uma supervisão eficaz, aliás o princípio da eficácia é um princípio muito salientado, quer pelo Comitê Europeu de Proteção de Dados, quer pelo próprio Conselho da Europa. E portanto, regra geral, a ideia é de que as aplicações que venham a funcionar no mercado europeu devem obedecer à privacy by default, portanto, àquela ideia que já está presente na nova, digamos, nos normativos relativos à proteção de dados na Europa. Os princípios, portanto, são princípios gerais de eficácia, de necessidade e de proporcionalidade. E claramente que há a ideia que foi fixada pelo Comitê Europeu de Proteção de Dados através de um conjunto de diretrizes, que foi publicado a 21 de abril. A seguinte ideia, esta é apenas uma ferramenta no quadro geral de combate à pandemia, portanto, não será digamos, o núcleo de combate à pandemia será apenas uma ferramenta dentro do contexto geral. Isto é importante que se diga, porque há muitas discussões achando que o que se está a pensar fazer na Europa é exatamente aquilo que se passou em alguns países em que a aplicação seria obrigatória. Era obrigatório baixar a aplicação e havia um reconhecimento das pessoas e dos dados pessoais, etc. Portanto, não é disso que se trata, ou pelo menos não é essa a orientação que está nestas tais diretrizes 4/2020, portanto, seriam apenas um mecanismo, um instrumento dentro da estratégia global. E a Comissão Europeia recomenda também, digamos, a criação destas aplicações, mas, e esse é o primeiro problema que nós encontramos aqui em termos de direito constitucional agora europeu, é a ideia de que nós estamos perante, contrariamente a tudo aquilo que vem sendo dito ao nível da União Europeia, estamos perante uma abordagem que porventura pela sua necessidade de rapidez poderá ser descoordenada entre os Estados-membros e poderá, eventualmente, pergunto, mas deixo essa questão depois, se a professora Filipa quiser falar comigo, conversarmos um bocadinho sobre isso, poderá ser prejudicial para um enquadramento jurídico de proteção de dados que se quer comum na Europa. Reparem, na Europa, durante muito tempo, vigorou uma diretiva, passámos a ter um regulamento,
Quem é jurista sabe quais são as diferenças entre o que é uma diretiva e o que é um regulamento. Portanto, há um regulamento comum para a proteção de dados na Europa neste momento. Eu iria até mais longe porque, e confesso-vos que esta minha segunda pergunta ali no slide resultou um pouco da visualização de outras notícias, nomeadamente, não é para aqui chamado, mas nomeadamente aquilo que se está a passar em termos de eventualmente abrir-se uma guerra relativamente à postura do Tribunal Constitucional Alemão sobre uma outra matéria. Se calhar podemos ter aqui que discutir ou não a impotência do projeto europeu perante crises comuns. Pelo menos nesta matéria de proteção de dados, está-me a parecer que não estamos a conseguir chegar a um consenso. Bom, em concreto, sobre aplicações de contact tracing, o que é que eu consegui perceber do que li? Temos vários estados, como já vos disse, que têm, no fundo, tido esta opção. Eles localizam-se fundamentalmente na Ásia e há uma particularidade, olhando depois em concreto para cada um destes, para cada uma destas experiências que já surgiram. Em primeiro lugar, a experiência de Singapura. Foi uma experiência muito falada nos meios de comunicação social, foi das primeiras, primordiais que apareceram. E o que se percebe é que estamos perante um Estado que é altamente, tem uma adesão à tecnologia muito grande, mas, e com uma grande confiança, digamos assim, no Estado, mas o número de pessoas que baixaram esta aplicação pode considerar-se, em termos gerais, e confesso-vos, tenho que vos confessar que só consegui obter informação por um artigo jornalístico, e portanto vale o que vale, o número de pessoas que baixaram a aplicação é modesto. A ideia dos estudos feitos é a de que o sistema só será eficaz se 60% da população baixar a aplicação. Portanto, só será eficaz a partir desse momento. Depois, tivemos uma experiência piloto já na Europa, no Reino Unido, e que não é de agora, é de 2011, na questão da gripe. Chamava-se Flufão, era um projeto piloto que permitia, a ideia era basicamente a mesma, era detectar sintomas gripais, ao mesmo tempo que monitorizava o fluxo de transmissão. Rapidamente, o The Guardian chegou à conclusão que pessoas concretas foram contactadas por empresas. Portanto, os dados não foram, portanto, a proteção de dados não foi assegurada neste sentido. Depois temos a experiência recente da Smittestop, que é a aplicação norueguesa, a aplicação... Também, segundo um artigo jornalístico, dizia-nos que se conseguia a anonimização dos dados. Mas, depois da aplicação ter sido lançada, portanto, aquela aplicação, a Smittestop, permitia a anonimização dos dados, por dados agregados. Mas, depois da aplicação ter sido lançada, rapidamente se criou uma outra aplicação em que se permitia localizar quem tinha Smittestop. Portanto, digamos que aqui poderiam existir problemas para a proteção dos dados pessoais. E depois temos um problema que, digamos, se vai levantar eventualmente também em Portugal, e que é esta preocupação na Europa com a proteção de dados, já fez inclusive a França ter que dar um passo atrás, porque é preciso levar à Assembleia Nacional Francesa a questão da aprovação de uma lei sobre esta aplicação portanto, a França viu-se obrigada a adiar a aplicação, ou digamos, o funcionamento da aplicação. Em Portugal, então, o que é que nós temos? E não vou propriamente entrar nas questões mais técnicas do funcionamento destas aplicações, mas em Portugal as autoridades têm-nos dito
que nós vamos estar perante uma aplicação, portanto, que segue todas as recomendações europeias, isto é, será de, digamos, de uso voluntário, por dados agregados e, portanto, anónimos, e, no fundo, a ideia básica é esta. Pode eventualmente haver transmissão a um identificador central se a pessoa estiver contagiada com o coronavírus e depois essa, digamos, essa centralização, mas eu não sei se é efetivamente isto, esta centralização permitirá, digamos, que as pessoas que estiveram em contacto via Bluetooth com os, com aquela pessoa, cujo identificador está infectado, digamos assim, seriam avisadas. A primeira questão que se me coloca é esta. Nós, se forem seguidas todas as regras das recomendações europeias, não sei verdadeiramente se estamos aqui perante uma restrição de direitos e, portanto, em que teria que haver aprovação de uma lei pelo Parlamento, nos termos normais, ou se, e mais uma vez depois poderemos conversar, a doutora Filipe e eu, sobre esta questão, ou se estamos perante uma situação que é perfeitamente enquadrável, digamos assim, no Regulamento Geral de Proteção de Dados. Agora, há uma questão, de facto há questões que me preocupam neste tipo de aplicações. Vamos lá ver, em termos de princípios gerais, eu não teria nada contra a aplicação na justa medida em que, no plano dos princípios, tal como vos disse no início, no plano dos princípios, digamos assim, nós estamos perante uma situação que é excepcional, não vou categorizá-la agora de situação de exceção constitucional ou normalidade constitucional, porque isso em termos constitucionais tem uma outra leitura. Mas estamos efetivamente perante uma situação que é excepcional, perante uma situação que é urgente, estamos num mundo, isso também é muito importante, nós estamos num mundo em que todos nós, porque temos um smartphone, nós damos autorização para acesso a determinados dados, em que as pessoas usam redes sociais e, portanto, o acesso também aos nossos dados pessoais já existe. Portanto, digamos, não podemos ser ingênuos nesta matéria e todos temos a noção que nós já damos essa, digamos, nós já transmitimos os nossos dados, nomeadamente de localização, através de alguns dispositivos. Agora, há questões aqui que me preocupam e que têm a ver com esta tal proporcionalidade e são, nomeadamente, questões que se prendem com aquilo que acabei de ouvir da doutora Rosa Reis Marques, a quem aproveito para cumprimentar também, relativamente à experiência que tem aqui do centro. Que questões são essas? Ou seja, que dúvidas é que eu tenho relativamente a esta questão? Primeiro, as três diretrizes do Comitê Europeu de Proteção de Dados indicam que este será um instrumento no quadro geral de combate à pandemia. Primeira questão. Segundo, alertam para a necessidade da avaliação do impacto que tais aplicações têm no sistema total. Ou seja, está aqui a funcionar o princípio, nitidamente, o princípio da proporcionalidade, isto é, nós temos que olhar para a nossa realidade, que é a realidade portuguesa, e perceber se efetivamente com os perigos associados à aplicação, isso traz mais vantagens do que desvantagens. Há uma questão que eu tenho por certa, é a de que em matéria de informação pessoal, nós não vamos ter depois retrocessos. Portanto, uma vez permitido este tipo de, digamos, aplicações, nós estamos num momento de expansão tecnológica, não é? Expansão ainda mais determinada pelo facto de estarmos todos confinados em casa e, portanto, não vamos ter retrocessos nesta matéria.
E depois nós podemos criar aqui um precedente de restrição à privacidade. Poder-me-ão dizer, bom, mas também com os dispositivos móveis ou com os smartphones nós já os criámos. Também é verdade. Bom, portanto, eu não teria aqui nenhuma visão perentória na matéria. Agora, há um princípio que eu posso chamar de atuação, que é o princípio da eficácia. É tentar perceber justamente aquilo que a doutora Rosa Reis Marques dizia há pouco. Isto é, o Covid tem um impacto diferente e desproporcionado em determinadas categorias de pessoas. Não podemos duvidar disso. Aliás, as opções das autoridades de saúde têm permitido perceber isso mesmo, não é? De resto, deixem-me que vos diga aqui, porque é uma matéria que eu estudo normalmente, essas pessoas não são só as pessoas com patologias associadas, nem as mais idosas, nós estamos a esquecer todo um outro conjunto de pessoas, ou pelo menos no discurso, todo um outro conjunto de pessoas que me preocupam sobremaneira, que são os refugiados, os migrantes, etc. São pessoas que já tinham uma situação vulnerável e que com esta situação a sua vulnerabilidade aumentou. Bom, então, no quadro de um Estado de Direito, eu tenho sempre que nortear, nomeadamente as restrições a direitos fundamentais, pelo princípio da proporcionalidade. E aqui, concretamente, eu tenho que conjugar esse princípio com o princípio da eficácia. Tendo nós uma população envelhecida, pergunto-me se isto terá eficácia e não aumentará as situações de desigualdade, porque eu, francamente, não estou a ver as pessoas mais idosas ou a maioria delas a baixarem a aplicação e até porque muitas delas ou não têm acesso ou têm acesso ao seu telemóvel, mas não usam para esse tipo de... não fazem esse tipo de utilização do seu smartphone. Portanto, tudo ponderado, o que é que nós poderemos...